Mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do BocNews. News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta sexta-feira, 9 de dezembro, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV, ao vivo, o cirurgião dentista Kalil Kirstner. Eu gostaria de cumprimentá-lo, Kalil, agradecer pela sua presença aqui no programa no Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Bom dia, Kalil. Bom dia, Chico. É um prazer novamente estar com a sua equipe, estar com você ao seu lado. É sempre um dia maravilhoso estar essa manhã mais uma vez com a sua equipe. Muito bem, Dr. Kalil Kirstner, nosso entrevistado de hoje. E quem participa do programa hoje também é a colega jornalista Carla Nascimento, que está lá na redação do BocNews. Bom dia, Carla. Tudo bem? Bom dia, Chico, bom dia, doutor, tudo bem? Bom dia a todos os nossos internautas. Muito bem, eu agora gostaria de apresentar para todos os amigos internautas as nossas manchetes e destaques desta sexta-feira, 9 de dezembro, que é o Dia Internacional contra a Corrupção. É o Dia também Internacional da Medicina Veterinária e o Dia da Criança Especial e do Fonoaudiólogo. As manchetes são as seguintes: Brasil e Croácia fazem jogo decisivo logo mais pelas quartas de final, meio-dia, Brasil e Croácia. E no final do programa eu vou pedir o palpite do Dr. Kalil Kirstner, já vai pensando aí, tá certo, Kalil? Centro de Santos terá telão com transmissão do jogo. E câncer bucal, vejam, senhores, e Dr. Kalil particularmente, câncer bucal atinge 15 mil brasileiros anualmente. É um número considerável, significativo e preocupante. Homens são as maiores vítimas. E o Dr. Kalil vai nos explicar por que isso acontece e o que ele acha desse número, que é um número 15 mil brasileiros todo ano com câncer bucal. É sério, né, Kalil? Você vai falar mais durante o programa. Palácio Saturnino de Brito, da Sabesp, abriga exposição da ONG Amigos da Água, ali na Avenida São Francisco. Natal Criativo no centro leva magia e emoção a todo o setor histórico de Santos, lá no centro da cidade. E o Real faz acerto e deve pagar 72 milhões de euros por Endrick, um jogador de 16 anos, a nova joia do Palmeiras. E assim os nossos grandes jogadores vão indo embora desde cedo, desde meninos praticamente, para a Europa. Estradas 5x5, lentidão na rodovia Anchieta, na chegada ao litoral, entre os quilômetros 60 e 61, atenção portanto. Agora vamos ver o movimento das balsas. 6 embarcações operam neste momento entre Santos e Guarujá, com 15 minutos do lado de Santos e 15 minutos do lado de Guarujá, conforme mostram as imagens aqui que o Felipe vai apresentando. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações operando com 20 minutos de espera, segundo a Dersa. E agora vamos ver imagens da praticagem, mostrando exatamente o Porto de Santos ali. Temos um dia muito bonito hoje, dia de sol, uma bela imagem da entrada do canal do estuário, no momento em que um navio exatamente está deixando o nosso porto, tá certo? Essa bela imagem registrada pelas câmeras da praticagem de Santos. E no site da prefeitura temos também os locais de maior concentração de trânsito neste dia, que vamos ter um dia assim meio que feriado, né? Porque o Brasil joga ao meio-dia. Então, certamente, o movimento vai se concentrar muito agora no período da manhã e, sobretudo, logo na hora do almoço, em razão do jogo do Brasil. Mas o nosso entrevistado de hoje é o Dr. Kalil Kirstner, que é um especialista em implantodontia. E, Dr. Kalil, eu queria inicialmente saber do senhor o seguinte. Dia desses, o governo de transição, governo cuja coordenação é do ex-governador Geraldo Alckmin e vice-presidente da República eleito, realizou um encontro na área da saúde
E o pessoal da área de odontologia também participou do governo de transição, inclusive representantes aqui de Santos, o ex-vereador Braz Antunes Matos Neto, que é o presidente do Conselho Regional de Odontologia, Conselho de São Paulo, participou desse encontro que discutiu aspectos prioritários da saúde e aquilo que o governo eleito, o governo Lula, pretende fazer nessa área. Nesse sentido, doutor Calil, com base na sua experiência, enfim, qual é a expectativa que o senhor tem para o futuro governo Lula, especialmente na área, evidentemente, da saúde e particularmente na área que o senhor conhece tão bem, que é a área de odontologia de saúde bucal? Olá, Chico, mais uma vez. Primeiro, parabenizar a todos os médicos veterinários do nosso país, que, aliás, fazem um trabalho fantástico. Sim, sem dúvida. Na Baixada Santista, a gente nota, né, que eu não tenho esse percentual, mas eu tenho uma visão, eu tenho a minha cachorrinha, tinha Sim, duas, claro. E é fantástico o número de pessoas que passeiam nas praças, que têm os seus cachorros, isso é um amor. É uma festa gigante, né? É uma festa gigante. Todo né? dia. E esses profissionais são pessoas maravilhosas no nosso dia a dia, porque o número de animais que Santos, a Baixada Santista, tem, deve ser absurdo. Não vi nenhuma estatística sobre isso, mas deve ser um absurdo. Então vai aqui o meu grande abraço ao dia deles. Muito bem. Segundo, o Dr. Braz é um exponencial na nossa região, em toda a nossa Baixada. Também vai meus parabéns pela eleição no Conselho Regional de Odontologia de São Paulo. Representa um estado forte, Sim. que, por sinal, nós somos muito bem representados na federação. Parabéns ao Dr. Braz, que é um amigo particular e tem um grande conceito por ele. E diretamente agora, assim, a sua resposta é que a gente está numa situação que há muito tempo a gente não via na nossa política, onde nós temos um Congresso Nacional da Câmara dos Deputados com um viés político, um Senado com um viés político e o Executivo com outro viés político. Isso nos gera algumas incertezas a médio e longo prazo, principalmente nas questões políticas, sociais e econômicas. E ao juntar essas três, é que vai nos, para o cidadão aqui, né, como eu, Sim. como você, vai repercutir e de que forma. Então, a resposta à sua pergunta é, primeiro, claro, nós temos um excelente representante junto à federação, mas as questões sociais para o executivo, esse executivo que, aliás, parabenizo, né, a eleição do presidente Lula como nosso presidente, mas a questão do viés social para o executivo, eu tenho certeza que é muito é um viés fundamental. Porém, o quanto de dinheiro nós Sim. teremos para isso? E isso ainda é uma incógnita, porque é claro que todos querem educação, claro que todos querem trabalho, claro que todos querem menos câncer na boca, menos câncer no corpo, mais tratamento odontológico, mais tratamento médico. Então o problema é quanto se pode gastar, quanto se deve gastar, sim, sim. que é o principal. É a responsabilidade fiscal. Por exemplo, né, foi votada agora uma PEC que a gente não sabe. Os nossos cofres há anos vêm em uma situação muito difícil e ainda a gente está tentando reverter. Então, a questão é, nós precisamos desses tratamentos, nós precisamos do tratamento odontológico, dos tratamentos médicos, mas o quanto a federação, quanto o Estado pode nos dar, ou Sim. né, e assim não é nos dar da maneira dar. Claro, nós temos esse direito, claro. Né? Um direito porque nosso. Dos nossos impostos que o governo recolhe a sua, os cofres. Né? Sim, perfeito. Então, quanto esses cofres claro. Estão cheios ou vazios, a população aqui não sabe exatamente. O fato é que nada pode sobrepor ao valor que você tem no bolso. Sim. Porque na minha casa quebra, na sua casa quebra também. Claro. E na nossa casa, federação, chamado país Brasil, também quebra. Então essa conta é muito difícil de fechar. E o coordenador do governo de transição, o vice-presidente eleito Geraldo Alckmin, foi governador de São Paulo durante vários mandatos, várias Sim. gestões, ele é médico, ele é da área da saúde, portanto ele conhece bem esse setor.
né? E pelo que se viu, a intenção de se priorizar o setor de saúde, que eu acho que é fundamental, né? Porque saúde é o grande patrimônio que as pessoas têm, não é, doutor Carilho? Não dá para vender, não dá para emprestar, né? Você tem que cuidar, né? E nesse sentido, eu queria agora já juntar uma outra pergunta que é base dessa, de umas manchetes que foram anunciadas agora, que é a questão do câncer bucal. 15 mil brasileiros todo ano têm câncer bucal, doutor Carilho? Então, como é que se explica isso? Eu vou um pouquinho antes, inclusive, da sua pergunta. É, 15 mil é a estatística. Sim. É o papel. São os dados que a gente tem. Não, você é jornalista. Eu só estou especulando aqui, não como cientista nem jornalista, mas então talvez eu possa apimentar um pouquinho mais a nossa discussão em relação a isso. Eu penso que o número é muito maior. Na sua experiência no consultório, você detecta certamente casos como esses. Sim. Quase que todo dia, toda semana. Sim, né? Sim. Então, o problema do câncer, né, nessa bucal é a subnotificação. Porque muitas vezes, já é um câncer bucal, mas é um câncer sistêmico, então ele acaba sendo notificado como outro tipo de câncer ou outro tipo de doença relacionada, mas não efetivamente aos 15 mil. Então essa subnotificação, eu tenho quase certeza absoluta que é verdadeira. Puxa vida. Tem cura? Tem tratamento adequado, Caio? Tem. O câncer, assim como os outros tipos as modalidades de câncer, o câncer em determinado, nas outras regiões, o câncer na boca também tem. Acontece que quando você tem um câncer na boca, você muitas vezes tem que remover muita coisa importante, que é principalmente o trato mastigatório, respiratório. Sim. E esse esvaziamento muitas vezes causam alguns problemas muito graves. O primeiro, claro, é o estético, porque você vai ter uma pessoa, às vezes, sem mandíbula ou com M-mandíbula. Meu Deus! Ou com um pedaço sem nariz, ou sem a metade do rosto até. E aí entra a matéria de bucomaxilo para poder reabilitar esses pacientes. Mas, socialmente, você acaba tirando essas pessoas do convívio social. Por quê? Algumas situações são muito óbvias. Você tem que tirar e remover o câncer e as possíveis regiões que ele já entrou. Então, que poderia ser metástases. Então, ao você esvaziar essas regiões, você deixa uma pessoa completamente desfigurada. Desfigurada. Existem próteses e especialistas em prótese para repor nariz, olho, estético. Mas como uma pessoa dessa vai para uma festa, vai para um baile, vai para o seu... fica difícil. E isso, para o ser humano, é muito grave. Sem dúvida nenhuma, afeta diretamente não só a qualidade de vida, mas o relacionamento pessoal. Perfeito. É complicadíssimo. Muito bem, doutor Calil, eu queria chamar agora a colega jornalista Carla Nascimento, que está lá na redação do Boc News e certamente tem várias perguntas para o nosso entrevistado. Carla, por favor. Bom, agora a gente já tem visto que os gatos eletrônicos, eles são o top do momento entre os jovens, né? E eu já andei conversando com o doutor Calil e uma das minhas perguntas é a seguinte: o cigarro eletrônico, ele é uma porta para o câncer bucal? Ou não só para o câncer bucal? E como evitar? Se tem alguma possibilidade de já ir criando essa política de não usar porque entra com a boca e aí já vai causando um dano maior, né? Só pulmonar, que é o que a galera acaba pensando. Claro. Cigarro eletrônico, doutor Calil, isso é uma febre aí, andou por aí, já ouvi mais hoje. Não, vamos lá. Então, o cigarro eletrônico, vou contar primeiro uma historinha para quem não conhece o cigarro eletrônico, né? Que é o narguilé, o narguile, enfim, os vapes ou veps, né? Dependendo da turma que você está, existe uma série de nomes aí, uma série de denominações. Existe um grande engano quando os jovens, que é a maior faixa etária, dos 18, existem estudos no Brasil, na Europa, nos Estados Unidos,
que colocam crianças de 11 anos já experimentando esses evaporadores, né? E como forma de sair do cigarro. Primeiro que isso é uma grande mentira, ok? Porque as evaporadoras existem há muitos anos, foi criado lá na Índia, mas são usadas nesses países, e só em 2019 os americanos que estudam até como se estaciona um carro eles estudaram e houve 26 mortes em 2019 relacionada diretamente a esses evaporadores. O problema é que eu tenho certeza absoluta num estudo muito rápido que esse número é muito maior. Por quê? Porque primeiro que ele causa todos os malefícios que o cigarro causa. Segundo, também existem alguns estudos que uma hora desses evaporadores equivaleria a 100 cigarros, o que é um número absurdo. Ou seja, 5 maços de cigarro, né? Em uma hora. Meu Deus! Então, e por quê? Como é prazeroso para quem fuma, né? Ou para quem traga, enfim, eu não sei nem o nome, o gestual, eu não sei ainda. Mas a pessoa fica ali por uma hora, duas, três. Então se tornou, por exemplo, na Inglaterra, já um problema de saúde coletiva. Por quê? Os ingleses, diferente de outros países, eles têm os pubs. E na Inglaterra existe uma incongruência interessante, que existe já um projeto de lei aprovado na Inglaterra, onde até 2030 eles vão ter tolerância zero para cigarros e os vapes. Porém, ao mesmo tempo, na própria Inglaterra é permitido nos pubs usá-los. Então é bastante incongruente. Sim. Agora, se a gente trouxer mais aqui para os Estados Unidos, que todo mundo gosta de comparar, mas para o nosso país, a Vigilância Sanitária proíbe. Sim. E proibiu isso lá em 2009. Acontece que essa proibição não significou a paralisação. Sim. E, claro, de novo voltamos à questão de fiscalizações. Né? Se a gente começa a falar de fiscalizações, nós não temos nem material humano para fiscalizar isso, né? Para as vendas e para o controle de uso. Então, outro problema. Os americanos descobriram isso em 2019. E o que veio em 2020? O Covid. E aí, de novo, confundiu-se tudo. Por quê? As mortes provocadas pelo chama-se EVALI, tem alguns sintomas. Febre, dor de cabeça, falta de ar, problemas no pulmão. Então, são todas as características relacionadas ao Covid. E a partir de 2020, nós tivemos o Covid. E aí, muitas mortes, e aí sim, Carla, eu vou diretamente ao ponto da sua pergunta. Eu tenho certeza absoluta que temos aqui uma outra subnotificação. Por quê? Grande número dos jovens que morreram durante o período da Covid morreram também por causa dos evaporadores. Olha só, é uma questão muito séria e de saúde pública, porque há algum tempo no Brasil a questão do cigarro, houve uma campanha muito bem feita, né? Uma década, um pouco mais, enfim. Até um dos grandes incentivadores disso foi o então ministro da Saúde, José Serra. Perfeito. Né? Que depois, como governador de São Paulo, adotou medidas radicais em relação ao cigarro. Não pode mais fumar em bar, não pode mais fumar em restaurante. Interessante, né, doutora Caio, que há um processo de conscientização. As pessoas se conscientizaram. Né? Muita gente continua fumando, é verdade. Mas hoje você percebe nitidamente que a pessoa está no restaurante, ela se levanta, vai para a calçada, fuma lá o seu cigarro, volta para o restaurante, enfim. Ou seja, há um processo muito interessante em relação ao cigarro. Já em relação a esses evaporadores, né, não me parece que haja. Seria o caso de que eles fazer uma grande campanha, não foi feita com cigarro? Então, aí nós esbarramos em um outro problema. Como fazer uma campanha de alguma coisa que ela, em tese, não deveria existir? Porque a Anvisa
proíbe. E se a Anvisa proíbe, é como fazer campanha. Nós não vemos, por exemplo, campanha contra a maconha, porque ela é proibida. Então, fica difícil até para os médicos brasileiros relatarem morte por esse fator. Porque ela é proibitiva, ela é proibida. Ela não tem uma regulamentação, mesmo que seja ruim. Mas tem, por exemplo, bares que tem lá esses... O narguilé. Narguilé, né? É. Fica lá, o pessoal passa pela rua e vê lá o jovem utilizando. Sim, então, e aí vem um problema social. Né? Aí vem um problema social. É uma proibição que na prática ela não existe. Porque ela está em todo lugar. É, porque você pode usar o narguilé, dentro do recinto. É, pois é. Porque, então, aí vem a questão. Como não, é proibido... Mas aí colide com o problema do cigarro, que não pode dentro do restaurante, e esse pode. Né? Então, perfeito, então. Difícil, né? É difícil, e ao mesmo tempo, você vê imagens, quem quiser dar um Google aí durante a nossa conversa, você dá um Google, você vê bares brasileiros, né, para não sair do nosso país, com o narguilé, com os jovens se divertindo, rindo, sim, brincando, bebendo, e isso leva um outro problema que é grande, a socialização. Muitos jovens se sentem no grupo, ao tragar, ao utilizar o narguilé. E aí aquele jovem que estava até então, na semana passada, excluído por aquela galera, hoje se vê incluído. E muito perfeito, perfeito. E isso é lindo, eu acho lindo, dá vontade de chegar ali e dar uma tragada naquilo. Eu acho fantástico. Mas existe uma série de outros problemas. É perigoso e um horror. Exatamente. É, pois é, são situações que aí que a legislação precisa. Esperamos que o novo Congresso, que você fez referência, perfeito, né? O novo Congresso se debruce sobre uma questão como essa, porque, veja, é proibido pela Anvisa, mas pode dentro do bar, do restaurante, no local fechado. Dentro do local fechado não pode cigarro. Ou seja, o cidadão polui o ambiente ali e o cigarro, que em tese causaria menos mal, porque, né, um cigarro, você tem que sair. Ou seja, é preciso olhar isso aí de uma maneira ampla, né, sobre o aspecto da saúde, da saúde pública e também da legislação, para que se resolva definitivamente uma questão como essa, né, Carlos? Perfeitamente. Recentemente, o Conselho Federal de Medicina trouxe um especialista americano para debater esse assunto. E, aliás, aqui vai uma dica ao Dr. Brás para que leve ao Conselho Federal de Odontologia esse estudo, ou peça esse estudo, porque eu também fui fazer uma pesquisa junto ao Conselho Regional de Odontologia e me foi dada a resposta que não tinha nada relacionado ao tema, e aí me surpreendeu. Então vai aqui um pedido pessoal. Mas vamos voltar pro nosso tema. Então, em relação a essas situações, na odontologia nós temos vários agravamentos por causa do narguilé. Mau hálito, retração gengival, escurecimento de gengiva, doenças periodontais, placas bacterianas, uma série de fatores relacionados diretamente até, inclusive, levar ao câncer bucal, que foi o primeiro tema da nossa manhã. Em relação à sua comparação, é perfeita. Por quê? Se os estudos americanos, se os estudos mundiais relatam que uma hora de narguilé, o que é o mínimo que se consome, equivale a 100 cigarros, por quê? Porque é mais cheiroso, porque é mais gostoso, porque na imagem que nós vimos lá é mais bonita. O grupo se socializa melhor. O cigarro acaba sendo uma coisa individual, né? Agora ali é o grupo. Então, aí vem o problema do grupo ser mais forte. Sim. E você não consegue tirar um grupo do bar, mas é mais fácil tirar um indivíduo. Então, a tua colocação é perfeita nessa linha. Precisamos, sim, já é um problema de saúde pública, onde ela é contaminada na base com jovens, e esses jovens vão gerar custos gigantescos para o Estado mais à frente. Muito bem, é isso mesmo, mais gastos na área da saúde, que poderia ser evitado. Calil, peço sua licença, vamos para um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, manhã de notícias. Foque, manhã de notícias.
O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. 5 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público. O Enfoque também realiza consultas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta sexta-feira, 9 de dezembro. E hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV o cirurgião, dentista, especialista em implantodontia, Calil Kirsten. E antes de continuarmos a nossa conversa, eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje em Santos, região, sexta-feira e no final de semana. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Sextou e que sexta-feira, hein? Linda, maravilhosa, com sol desde os primeiros momentos do amanhecer, despontando, iluminando todo o estado de São Paulo. Muito bom o dia hoje para quem quer sol, protetor solar para quem for tomar aquele sol que vai brilhar o dia todo sem possibilidade de chuva no litoral. Só lá no interior, no oeste paulista, na região central, aquelas pancadas próprias do calor podem acontecer. No domingo é que pode mudar um pouco no litoral, porque tem uma frente fria, que não tem frio, mas tem muitas nuvens, passa pelo Oceano Atlântico, deve trazer um tempo um pouco mais nublado, mas com possibilidade de chuva isolada à tarde. Tem aproveitamento no fim de semana, aproveite a praia. Pessoal que trabalha na praia, olha, vai descer bastante gente mais uma vez, e vai ser faturamento, com certeza, se Deus quiser, aquele final de semana cheio para vocês todos. Tempo bom, tempo de sol, de calor. Grande abraço a todos. O aumento do tempo. Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, trazendo boas novas e boas notícias nesse fim de semana, com sol, de praia, com movimento, de festa, enfim. E tudo isso com a vitória do Brasil, então será melhor. É, mas eu queria agora chamar a colega jornalista Carla Nascimento novamente, que ela está lá embaixo na redação do BocNews, e de lá ela nos traz, apresenta mais perguntas para o nosso convidado. Por favor, Carla. Olha, primeiro eu vou deixar os recados do Dr. Calil.
Doutor, o senhor está recebendo recado da Argentina, do Alê. O Paulo Eduardo Costa também está adorando a entrevista, está super esclarecedora. Então, aqui alguns outros internautas parabenizando, mas eu vou até para a nossa pergunta. Eu vou continuar falando do fato, só uma questão que eu fico com uma dúvida. Eu li uma matéria que as caras têm ajuda 10% mais entrar caras pelo cigarro, né, pelos sabores, pelo aplicado. Isso é verdade ou é só uma especulação? O aumento... Muito obrigado aos amigos internautas pela participação. E eu queria, essa pergunta é uma pergunta importante, diz que há um aumento, doutor Calil, do número de cáries em razão do cigarro eletrônico, em razão dos lápis, enfim, pelo sabor adocicado. Então, Carla, eu penso que, primeiro, eu vou um pouquinho mais além para os amigos que estão nos ouvindo e nos assistindo, também tenham em mente que causa impotência sexual, infertilidade feminina, menopausa precoce e complicações na gestação, perdão. Então, assim, são fatores importantíssimos, muito mais, inclusive, do que a cárie. Claro. Especificamente a cárie, não penso que é por esse motivo, porque, claro, para quem não sabe, se colocam ali frutas, né, para dar aroma. Mas não são esses fatores o maior problema. Determinantes para a cárie, não. Existe um outro problema relacionado aos evaporadores, que é a xerostomia. Xerostomia é quando as glândulas salivares são atingidas e elas diminuem ou param de fabricar saliva. E a saliva é um dos fatores muito importantes para lavar a nossa boca no dia a dia. Né? Então a saliva vai lavando a nossa boca durante o dia, durante a noite principalmente. Independente da escovação, além da escovação, nós temos a saliva lavando ali tudo que é bactéria, tudo, inclusive os produtos. O problema é que ao diminuir a quantidade de saliva, você diminui a quantidade de lavar a boca, limpeza, né? De limpeza da boca, o que vai gerar um problema periodontal e aí sim as bactérias relacionadas ao processo carioso serão exponencialmente aumentadas. Então, não pelos aromatizantes, mas sim pelo fato da xerostomia ser um problema muito mais importante. Agora, essa questão, doutor Calil, é uma questão tão séria, exigiria, ao meu ver, uma legislação. Eu volto a tocar nesse aspecto, porque é preciso, de alguma maneira, disciplinar, regular, combater, enfim, alguma coisa tem que ser feita. E nesse sentido, eu queria saber do senhor o seguinte, em que medida as entidades, o senhor acabou de dizer que até cobrou de seus colegas do Conselho Regional uma posição em relação a essa questão, já que existem estudos americanos mostrando que uma hora da rodada do narguilé, não, narguilé, enfim, corresponde a 100 cigarros, ou seja, 5 maços de cigarro. Esse estudo é um estudo norte-americano, né? Então, exigiria uma providência de imediato. As instituições, aqui mesmo da nossa região, como a Associação dos Cirurgiões Dentistas, enfim, o sindicato, não poderiam promover, enfim, seminários, palestras, enfim, para se retirasse um documento ou levar esses estudos a algum deputado da região, para que pudesse propor algo no Congresso Nacional, doutor Calil? Perfeito. E aproveitar que nós temos um amigo aqui do lado, né? Então, assim, nós temos um representante forte, como nós falamos no começo, do estado de São Paulo. Então, um estado fortíssimo em todos os sentidos, inclusive no sentido odontológico. Então, nesse aspecto, sim, precisamos, devemos e podemos usar as nossas instituições, que são muito fortes, trazer convidados de fora, políticos, para discutir o assunto, regulamentar ou regularizar, serão passos que serão tomados mais à frente. Entendo também, para pontuar a resposta, que
essa doença é relativamente nova. Sim. Né? Então, talvez não tivesse tido tempo ainda, dado ao problema que nós tivemos nesses últimos 2-3 anos. É. E os sintomas do narguilé são exatamente, ou muito parecidos com o da Covid. Mas sim, está na hora, ou passando da hora, de começarmos a pensar nesse assunto, junto às nossas associações, junto aos conselhos regionais dos estados e o Conselho Federal de Odontologia e outras entidades de classe, para que esse assunto seja, no mínimo, regulamentado. Este ano ainda, no jornal Folha, um repórter colocou essa questão, dizendo que deveria ser regulamentado o narguilé. E houve um debate interessante, porque aí o Conselho Federal de Medicina rebateu, dizendo que não. E aí esse por tema... Quê? Porque o problema de não regulamentar alguma coisa... Eu penso um pouco diferente. Porque a Anvisa proíbe? Porque a Anvisa proíbe. Então, por isso que é uma questão muito mais política, porque também envolve uma economia. Nós sabemos, todo mundo sabe, que os impostos com cigarro geram mais de 12 bilhões de reais por ano. E aí, o consumo deste narguilé também tem gerado um dinheiro absurdo. Como regulamentar isso talvez seja o grande problema político. Então, quando essa matéria saiu, houve um grande impasse aí, né? Porque regulamentar, regularizar ou ambos? Ficou numa situação muito difícil. Ficar na proibição da Anvisa. Ou ficar na proibição da Anvisa. São fatos que os políticos têm que colocar a caneta no papel e debaterem isso junto com a sociedade. Mas para isso a gente tem que ser acionados pelas entidades de classe. Sem dúvida. E pela sociedade também. Sim, claro. Né? E junto à sociedade e tentar discutir isso a ponto de entender que os nossos filhos, os nossos netos estão perdendo vida sim. E, de repente, criar um ponto onde a estatística apareça, porque os médicos e os dentistas não conseguem fazer essa estatística aparecer. Sim. Nós tivemos relatados no Brasil, se não me engano, em 2019, um pouco antes, 5 mortes relacionadas ao narguilé ou a essa doença. O problema é que, Como ela não é regulamentada pela Anvisa, essas mortes acabam se perdendo. E ninguém vincula, por exemplo, a essa. Então, de novo, voltamos àquela roda onde vários jovens, várias pessoas morrem e não são notificadas como. E aí parece que ela não existe. O usuário do narguilé, porque... Perfeito. A pessoa às vezes até pode dizer que é usuário de drogas, mas não diz que é usuário. Perfeito. Né? Perfeito. E isso pode criar, realmente é difícil depois para a saúde pública estabelecer estatísticas. Né? Então, perfeitamente. E é isso mesmo. A regulamentação se torna essencial. Fundamental. Né? Então, acho que cabe às organizações de odontologia, as instituições, associações, enfim, juntamente com a sociedade, tomar adiante nisso e levar aos nossos representantes no Congresso para que surja uma nova legislação em breve, possa regular isso, né, Caio? Sim, a gente pode, claro que nós falamos, nós queremos que se torne uma lei federal, mas nós podemos, aqui mesmo, na nossa sociedade, aproveitar os nossos representantes políticos, sim, sim, aproveitar as pessoas que estão do nosso lado e tentarmos aí ir à frente com esse assunto, porque a Baixada é uma região de recreação e, como tal, como recreativo, se coloca o narguilé. Bares em profusão, perfeito, e vai por aí. Enfim, basta andar por aí que a pessoa encontra. Perfeito. Não é, Calil? É isso aí. Muito bem, Calil. Eu queria agora, Calil, aproveitar a sua presença aqui para tratar de um outro tema, que você é um especialista, um implantodontista, que é a questão do implante, né? Que é, sem dúvida nenhuma, um avanço, uma conquista, inegavelmente. Né? Agora, há muita gente fazendo implante. E aí eu pergunto a você, não está se transformando também o implante em uma espécie de indústria, sabe, para que, enfim, situações às vezes talvez não seja necessário implante, mas aí
cria-se um ambiente para que a pessoa faça. Como é que você analisa essa questão? Você que é um especialista nessa matéria. É, eu vou pegar a sua pergunta com a última frase, né? Se tornou uma grande indústria, né? E infelizmente a gente tem discutido, os cirurgiões têm discutido exatamente isso. Por quê? Porque o dentista, de maneira geral, ele coloca a implantodontia como uma coisa fácil de ser feita, quando não é. Fácil? É. O paciente que o diga, se é fácil ou não. O problema é que muita gente cai nessa inverdade, colocando como verdade. Porque ao colocar uma situação que favoreça, você acaba acreditando naquele profissional por uma série de fatores, ou porque o profissional já está muito tempo na família, ou porque ele fez um curso de atualização e agora ele precisa vender aquilo, ou porque um tratamento de canal às vezes é mais barato do que um implante e economicamente é mais legal ou viável para o dentista colocar o implante. A filosofia da implantodontia nunca foi essa. A filosofia da implantodontia é, como da jornada nas estrelas, a última fronteira, é a última possibilidade, é o último recurso. É assim que deve ser tratada a implantodontia. Quando todas as matérias relacionadas à odontologia falharem, aí o implantodontista entra. É assim que eu gosto de trabalhar com os meus pacientes. E é assim que deveria ser. Quem é sério, existem vários nomes sérios na nossa região, tenha o mesmo pensamento, né? Quando a gente está junto, a gente conversa exatamente isso. A implantodontia é a fronteira final. Sim. Então, mediante isso, a questão econômica é a que menos importa. Hoje, economicamente, a implantodontia, inclusive, se levada de forma séria, é mais barato do que a endodontia, do que a coroa. Por quê? Porque as pessoas, para simplificar, entre aspas, o tratamento, tiram um dente que muitas vezes era viável e colocam implante. E essa percepção de facilidade acabou colocando a implantodontia, infelizmente, nesse buraco que você relacionou. Porque muitas vezes a pessoa vai para a cirurgia sem um exame de sangue, sem uma tomografia, sem absolutamente, às vezes, com problema de discrasia sanguínea, com problemas ósseos, então, severos. E aí, mais lá na frente, o paciente relata: doutor, olha, o implante falhou, ou o implante não osso integrou, ou deu rejeição, né, que é a palavra que o pessoal usa, mas a culpa é minha? Não. A culpa, muitas vezes, é de quem operou. Porque simplesmente foi lá e, como a gente fala, colocou um implante. Eu vou colocar uma situaçãozinha com um amigo paraguaio que está comigo em Campinas, em um determinado curso. E eles lá ainda estão engatinhando nessa questão. E eles colocam implantes que, às vezes, caem no chão. E colocam. E ele me contando essa história, e eu falei: olha, isso já aconteceu no Brasil, se é que não acontece ainda. Colocando a implantodontia numa situação de facilidade de confecção. Eu faço algumas comparações, gosto de fazê-las sempre na vida. A ortodontia passou por isso há 20, 30 anos atrás. Né? Nós tínhamos a ortodontia como uma matéria de alto padrão. Poucas pessoas podiam fazer, o que não é correto, não tô fazendo esse tipo de situação, mas eram profissionais sempre muito sérios, especialistas. E a ortodontia veio a se tornar, na década de 90, um comércio gigante. Até hoje, existem pacientes sem dentes nenhum por causa da ortodontia. Ontem mesmo eu operei uma paciente de São Paulo, uma empresária, né, e que ela perdeu todos os dentes por causa de tratamento ortodôntico, mal executado. Nossa. Então, por que eu citei ela? Porque não foi problema social, não foi problema econômico, sim, foi uma matéria, ortodontia, que por uma questão financeira, ela entrou e não saiu mais. Assim é a implantodontia hoje, exatamente do jeito que você relatou. Muito bem.
Por ali eu peço a sua licença mais uma vez, vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida no Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta sexta-feira, 9 de dezembro. E agora vamos para o último bloco do programa, passa muito rápido, entrevistando o Dr. Calil Kirsten, que é cirurgião dentista e especialista em implantodontia. E agora, Carlos, eu queria que você também, certamente, tem
mais perguntas para o Dr. Calil. Por favor, Carla. A Anitta foi diagnosticada com herpes simplório. Eu não entendi. Você pode repetir? A Anitta, ela foi diagnosticada com o quê? Com Epstein-Barr, que é a doença herpes. Do beijo. A chamada doença do beijo, doutor. Isso. Tá. E aí eu queria saber do doutor Calil como lidar com a evolução do caso e qual o melhor tratamento, qual o tratamento que ela pega na cavidade bucal e começa a ser diagnosticado. Bom, ela pegou um tipo de herpes, que é popularmente conhecido como doença do beijo, doutor Calil, e atingiu, enfim, toda a cavidade bucal e quer saber como é que resolve isso. É verdade. Então, vamos lá. Vou aproveitar o assunto que em pauta hoje e relacionar de novo, né? Anitta, bom dia. Eu já vou na sua resposta, ok? Só vou fazer um link, porque é importantíssimo que dá para linkar com o narguilé. Como ele, muitas vezes, ele é difundido aos amigos, o mesmo pito ali passa por várias pessoas. Então, entre outras doenças, hepatites, sim, o herpes também pode ser passado nessa situação. Mas vamos lá. O herpes, ele fica alojado nos nervos da face. E em alguns momentos da nossa vida, por exemplo, algum start, como o estresse emocional, sim, claro, né? O sol, ele pode aflorar novamente. Então, infelizmente, Anitta, o que a gente tem para te falar é que o herpes funciona como uma gripe. Você pode mascarar ou minimizar os efeitos dele, mas ele tem um ciclo a ser desenvolvido, que dura em torno de 14 dias. Você pode passar pomadas ali, antibióticas, né? Que aí o seu dentista pode receitar. Você não pode comprar essas pomadas que contêm antibiótico na região. Então você tem que consultar o seu dentista. Ele vai receitar para você uma pomada com a tua característica, para a sua característica. Mas ela vai ter que ter o ciclo normal de vida desse vírus. É o herpes labial, né? Exatamente, é o herpes labial que... É a doença do beijo. É, relacionada também ao beijo, mas como é um vírus que fica ali para o resto, uma vez que a gente tem... De quem teve catapora, né? Quem teve catapora desenvolve e mantém o vírus. Exato, ele fica ali em estádio de latência. E assim, existem alguns starts para que ele... Opa, voltei! Voltei. Então, e quando ele dá esse opa, voltei, é difícil, porque não tem muito. A gente pode passar as pomadas, você pode ali tentar minimizar os efeitos dele, mas os efeitos dele se manterão até o ciclo de vida desse aglomerado. Ele volta para o estádio lá, ele fica lá. E vai ficar esperando a oportunidade. É verdade. Mas eu acho que do herpes, esse talvez seja até mais, relativamente mais simples. Sim, é sem dúvida. Mais grave, né? Sem dúvida, as zósteres. Exato. Então, entre outras questões realmente muito sérias. Muito bem. Dr. Calil, há um outro tema que eu queria aproveitar a sua presença, que é o seguinte. Queria que o senhor avaliasse, com base na sua experiência, enfim, como professor, o atendimento, a assistência pública na odontologia por meio do Sistema Único de Saúde. Porque fala-se muito do Sistema Único de Saúde no que tange a área da saúde, normal que a pessoa espera e fica, dificuldades, problemas que todos nós sabemos, tabela de vencimento do SUS é uma tabela defasada, enfim, tudo aquilo que se sabe. Com relação ao atendimento público na área de odontologia, é melhor ou os mesmos problemas se repetem? Vamos lá. Na saúde pública, a odontologia, também assim como outras matérias, tem problemas regionais no nosso país. Assim como em outras matérias, né? Em outras disciplinas. Na grande São Paulo, em São Paulo, no estado de São Paulo, a odontologia é muito bem cuidada. As pessoas são muito bem atendidas. Sim. Eu conheço alguns profissionais, converso com alguns profissionais que trabalham na nossa prefeitura, que trabalham na prefeitura da Praia Grande, Guarujá,
enfim. E eles são, a população, de maneira geral, é bem assistida. É adequado o atendimento, portanto. Sim, porém, claro, a gente precisa de mais. Só para deixar, claro. Né? Como sempre, é assim que funciona. Como você já disse, os nossos impostos são para ser gastos conosco mesmo. Então, sim, mas se nós compararmos a outros estados da federação, estamos muito à frente. Nossos equipamentos, de maneira geral, funcionam muito bem. Né? O atendimento das pessoas, o atendimento pessoal é muito bom. Os profissionais, todos eles, todos os concursados, são altamente capacitados, as auxiliares são altamente capacitadas e atenciosas. Então, o atendimento pessoal e o atendimento técnico nas prefeituras da Baixada Santista, de maneira geral, é acima da média. Quando a gente vai saindo dos grandes centros, a gente vai tendo um pouco mais de dificuldade, por uma questão natural, e até porque relaciona atendimento a dinheiro. Sim. Aliás, Santos, inclusive, tem um setor na Zona Noroeste, se eu não estiver enganado, de procedimentos bucomaxilofaciais. Sim, perfeito. Né? Qualquer acidente, então as pessoas são removidas para lá e estão submetidas a procedimentos públicos. Né? Sim. Nós temos alguns hospitais com plantões de bucomaxilofacial. Se você estender isso para o Brasil, existem vários estados e vários municípios da federação que não têm atendimento em bucomaxilo. Imagina. Então, a pessoa sofre um trauma, precisa, às vezes, do médico clínico geral ali, numa situação muito difícil. Esse paciente que sofreu um acidente de moto, ele tem que ser transferido e muitas vezes ele morre na transferência, porque não teve um atendimento do bucomaxilo. E aqui na região temos, né? Temos, sem dúvida. Até onde se sabe, é um bom atendimento que funciona Zona Noroeste. Sim, nós temos aqui também nos hospitais privados alguns departamentos que são maravilhosos. O Hospital Ana Costa, por exemplo, ele tem uma equipe de mucomaxilo maravilhosa lá. Então, temos excelentes atendimentos. Ótimo, isso é muito bom saber. E atendimento SUS, hein? Sistema Único de Saúde, portanto, é uma coisa muito importante. O Carla Nascimento. Você tem mais perguntas aí, Carla? Fique à vontade, por favor. Então, tem uma moça que me mandou aqui no nosso chat. Ela estava perguntando o que ela precisa ter, os primeiros requisitos para poder fazer um implante. Ela já tem, vai precisar de enxerto. Como que ela sabe? Só numa consulta de laboratório, lá dentro, até a clínica, ou ela consegue já ter uma noção se ela consegue recuperar, colocar só aquele dentinho tem os ferrinhos, né? Tem algum passo a passo? Muito bem. Pessoa perguntando sobre a questão do implante. Os procedimentos básicos para isso, para se verificar, né, a necessidade ou não. Sim, perfeito, Chico, perfeito. Primeira coisa que ela tem que perguntar a ela mesma é que se ela precisa do implante, se ela precisa da implantodontia. Então, um clínico geral pode primeiro fazer essa avaliação para ver se ela realmente, de fato, não tem condições de salvar esse dente. E quando a gente fala dente, a gente fala, para quem está nos ouvindo, o dente, para a pessoa, para nós, né, de maneira geral, é o que se vê. É aquela partezinha do sorriso. Você faz assim, você está ali, é dente. Não. Dente, tecnicamente, é a raiz mais essa parte visível. Perdão. E muitas vezes, se você tem uma raiz em condições de uso, você vai poder utilizá-la, aí sim, cara, para essa coroa que talvez você tenha tido dificuldade aí. Uma coroa de jaqueta, de porcelana, de resina, seja lá o que for. Sem a necessidade do implante. Sem a necessidade do implante. Lembrando que o que é o implante? Implante, basicamente... Olha a indústria aí. Então, implante, basicamente, é uma raiz biônica. Sim. Então, eu preciso que eu não tenha a raiz natural, ou que a raiz natural esteja muito ruim, para que eu troque uma raiz desta por uma raiz biônica. Perfeito.
Ah, exatamente explicado. Então, o primeiro passo para a nossa amiga internauta é procurar um clínico, um cirurgião dentista, um clínico que vai fazer exatamente essa avaliação, se é necessário ou não. Se não for necessário, não cai nessa conversa de alguns que andam por aí, querendo fazer implante a toda hora, implante sem dor, sem cortes. Chico, eu preciso te interromper, porque de fato a gente ouve algumas coisas. Cirurgia sem corte e sem sangue. Bom, gente. Como é que pode? Então, cirurgia sem corte, sem sangue, eu aqui não vou explanar muito sobre o assunto, mas nos meus ouvidos não entra muito bem, porque senão não é uma cirurgia. E o fato é que, para você instalar um implante, seja ele em qualquer parte do corpo, sim, você tem um procedimento cirúrgico. Claro. Você pode questionar o tamanho do procedimento cirúrgico, sim, mas é um procedimento cirúrgico ainda. E não existe ainda na história um procedimento cirúrgico sem corte e sem sangue. É verdade. Precisa tomar cuidado com essas propostas mirabolantes, um certo charlatanismo que anda por aí, em todo lugar, toda a profissão. Portanto, é preciso ver isso com muito cuidado. E aí a orientação está clara, é procurar um cirurgião dentista e fazer o exame, o diagnóstico, e verificar se cabe, se não cabe, o porquê, enfim. Né? Melhor procedimento. Sem dúvida. Especialista, sem dúvida. Especialista, senão não adianta. É a melhor maneira. Muito bem, Calil, nós já estamos aproximando do final do programa, mas eu queria que você abordasse um tema que eu acho também muito importante, que é a questão do ensino superior da odontologia. Hoje, no Brasil, nós temos aqui na região diversas escolas boas, enfim, de odontologia, com clínicas para atender a população, que é uma medida social da maior importância, como, por exemplo, lá da Universidade de Santa Cecília, que tem uma clínica ótima. Mas eu queria que você avaliasse, de um modo geral, o ensino da odontologia no Brasil. Você acha que os profissionais hoje, Calil, saem preparados? Porque não dá para imaginar um profissional de odontologia fazendo um curso de EAD, ensino à distância, né? Vai ser meio difícil, né? Enfim, eu queria que você avaliasse isso. Então, o ensino no nosso país, de maneira geral, também teve uma dificuldade gigantesca, né? Às custas de tudo que nós passamos nesses últimos 3 anos. Em odontologia, o ensino, como quase em tudo no país, ele foi se deteriorando por uma série de fatores. Primeiro, que se tornou uma grande indústria, né? E aqui vai, nós temos, claro, excelentes universidades na nossa região. Porém, o número de universidades criadas, tanto em odontologia, como em medicina, como em outras áreas, se tornaram muito grande ou muito além do que a própria demanda permite. Sim. Eu não vou nem dizer que não tem demanda, mas é a demanda para quem? Quando a gente fala em demanda, ou quando nós falamos em demanda, a gente precisava pegar a demanda populacional, não a demanda de profissionais. Porque aí não importa o número, importa a quantidade de profissionais por número de pessoas. E hoje nós temos um número de pessoas muito pequeno para o número de profissionais. O que acontece que quase todos, eu estava, de vez em quando a gente conversa sobre o assunto, o número de especialistas na nossa região hoje é muito grande pelo número de necessidades das pessoas. Então, o que acontece? Os cursos acabam inchando, minguando, e esses professores acabam cada vez ganhando menos. Onde? Ganhando menos, você está tirando os profissionais de alto padrão, porque um profissional de alto padrão vai para o consultório particular. Claro. E aí você vai preenchendo essas vagas com profissionais que aceitam um valor menor. Tá. E qualquer coisa é assim, se você tem um valor menor, em tese, você tem menos qualificação. Sim. O que gera um círculo, infelizmente, muito ruim. Porque se você tem profissionais, professores de menor capacidade técnica, lá na ponta você vai ter alunos com menor capacidade técnica que serão amanhã professores e assim sucessivamente. Profissionais que vão atender a população. Com muita dificuldade, né? Basta dizer que, como você disse, não dá para aprender à distância. Então,
no dia a dia, a curva de aprendizado, se nós pudéssemos montar um gráfico, ela hoje estaria num patamar muitíssimo baixo. Por quê? Nós somos profissionais de saúde, eu preciso tocar, eu preciso mexer em você, eu preciso te auscultar, aferir pressão, ver clinicamente, sentir, abrir sua boca, ver se você não tem um câncer, ver se você não tem um herpes, ver se você está em condições de saúde. E isso só se faz com a sua presença no meu consultório. Lógico, como a amiga internauta que colocou para nós uma questão. Eu não estou te vendo, eu não sei o tamanho do seu herpes. Eu não sei o quanto você precisa, eu não sei qual é o medicamento exato, eu sei que você pode usar um antibiótico, mas você deve estar se perguntando, doutor, mas me fala o nome do antibiótico. Eu não sei exatamente. O clínico geral que for te atender, ele vai saber o tamanho do teu herpes. Isso. Então vem a questão da distância. Eu não estou te vendo, então eu preciso, assim como todos os profissionais, precisam ter o contato do paciente. E eu, infelizmente, nos últimos anos, isso, a gente tem cada vez menos. Também é fundamental para os estudantes. Né? Perfeito, perfeito. Os estudantes têm que ter contato com o paciente, sob a supervisão, é claro, de professores. Sim. Não é? Para poder ir exatamente se treinando, se acostumando, enfim. Você sabe que, então, nessa linha de raciocínio, as universidades do Brasil inteiro têm tido dificuldade de levar pacientes para os seus bancos, para as suas cadeiras odontológicas, porque o número se tornou tão grande. Sim. Que o número de atendimentos diminuiu drasticamente. Hoje, as matérias que precisam de pacientes dentro das universidades têm dificuldade de levar as pessoas até os estudantes. Pois é um quadro também que preocupa muito, né? Então essa é uma questão que também tem que ser olhada com muita atenção pelas autoridades públicas e pelas autoridades do setor de saúde, que é a formação dos novos profissionais que vão atender os nossos filhos, os nossos netos mais adiante. Muito bem, doutor Calil, deixa eu só ver se a Carla tem alguma coisa a mais. Carla, já estamos no limite do programa, algo mais, Carla? Não, está tudo certo, acho que... Então tá bom. Obrigada. Obrigado aos nossos internautas. Muito obrigado a você pela participação, colega jornalista Carla Nascimento. E assim estamos chegando ao final. Queria agradecer muito a participação, a presença e, sobretudo, os esclarecimentos do Dr. Calil Kirsten, cirurgião dentista e especialista em implantodontia. Muito obrigado, Dr. Calil, pela sua participação aqui no Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Chico, eu que agradeço, mas ainda faltou uma pergunta sua. Eu ia perguntar. Eu agradeço novamente a minha presença aqui, vocês são espetaculares. Eu me sinto muito à vontade aqui, principalmente pelo nível intelectual que você toca o seu programa. Isso me satisfaz demais a minha vinda aqui. Agradeço a todos que nos ouviram, que nos assistiram, e espero estar aqui com vocês em breve. Para terminar, Calil, hoje, daqui a pouquinho, são agora quase 11 horas da manhã, daqui uma hora, mais ou menos uma hora e pouco, o Brasil está entrando em campo pelas quartas de final, enfrentando a seleção da Croácia. Dá um palpite aí para nós, Calil. Eu penso 3-1. 3-1 para o Brasil? Não será um jogo fácil, mas eu penso em 3-1. Você coloca um placar clássico, porque antigamente no passado existia assim, futebol, quando era um jogo assim... times mais ou menos do mesmo nível, sim, né? Como é a Copa do Mundo, placar clássico, 3-1. Eu penso que você... Concordo. Tá certo, Calil, vamos aguardar, vamos torcer pelo Brasil. Muito obrigado, doutor Calil Kirsten, muito obrigado à colega jornalista Carla Nascimento, a toda a equipe técnica em nome do Felipe, e sobretudo a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Tenham todos um ótimo final de semana e até segunda-feira. O maior e mais completo hospital da região... A Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.